Meninas, hoje eu vim aqui com mais um meninos também, né? Porque eu sei que tem uns meninos também que assistem. E hoje eu vim aqui com mais um passinho rápido. Esse é um extenso de batom da LitoArte. Ele é o STM 537. O STM é uma linha pequena, né? Então nós vamos fazer esse batom aqui hoje, eu vou explicar para vocês. Passinho curtinho, rápido, sem muita coisa, não. Desculpa que a mesa, eu sei que vai tremer um pouco essa mesa, mas é a posição onde eu tô hoje. Não tive tempo pra separar isso aqui, então ele ficou aqui hoje. Então vamos lá, nós vamos pegar essas duas partes primeiro e vamos preencher ela toda de palha. Eu tô passando a tinta direto, mas vocês usam diluente. Pode usar o diluente, tá? Então você pode preencher, ó, toda a parte. Essa parte dos bicos você pode pintar de outra cor. Eu vou pintar de uma cor só, pra não ficar um passo muito grande, né? Que o intuito aqui é só ensinar vocês como pintar usando batom. Então, se vocês forem aí fazer um trabalhinho de vocês, que vocês forem usar o batom. Aí, aqui, gente, é o seguinte, tá? Você tem duas formas de você pintar esses batom. Ou você começa com uma base clara para fazer uma sombra escura. Ou você pode inverter. Começa com um tom escuro para você vir dando só a luz depois. Que seria os casos se você fosse fazer a tampinha, né? Com um batom com a parte preta, né? Alguma coisa assim, né? Aí agora aqui, eu vou vir com siena natural, tá? E eu vou vir contornando toda a lateral desse batom. Nós vamos deixar essa parte aqui de cima, ó, do meio. E vamos vir esfumaçando toda a lateral. Nessa parte de baixo, a gente vai fazer uma parte bem menorzinha, tá? Bem menorzinha, ó. Aqui a gente fez uma sombra maior, tá vendo? Nessa parte já aqui de baixo, a gente vai fazer bem menorzinha. Você pode aumentar um pouco do lado de baixo, ó. Lado de baixo você pode, mas aqui é mais um contorno, tá? Mesma coisa aqui, ó. Você vai deixar o meio e vai vir contornando, ok? Aí ele vai ficar assim, viu? O que que a gente vai fazer? A gente vai abaixar aqui um pouco, ó. E nós vamos juntar essas duas partes para ficar uma pintura só, tá vendo? Maravilha. Vamos encaixar a primeira peça. Essa peça aqui, você vai ver que ela tem aqui, ó, uma dobrinha bem nessa ponta. Essa dobrinha, ela vai encaixar nessa outra dobrinha aqui. Deixa eu pegar um pincelzinho menor para vocês verem. Ó, ela vai encaixar nessa dobrinha aqui, tá vendo? Ou seja, você vai trazer o seu estêncil mais para baixo. Então, quando você apoiar o seu estêncil, você vai ver que ele vai encaixar aqui em cima e vai encaixar aqui embaixo, certo? Feito isso, nós vamos começar a trazer a nossa primeira sombra. Então, a nossa primeira sombra, a gente vai pegar o marrom
E tudo, gente, pouquíssima tinta, tá? É pouquíssima tinta, porque agora você vai vir contornando, ó, só aqui em cima, ó, tá vendo? Tira bem o excesso. Depois, se você precisar, você volta retocando. Mas, ó, você vai fazer uma sombra aqui. Uma sombrinha aqui, ó. Tá vendo, ó? Dos dois lados. E aqui é a mesma coisa. Você vai vir, mas não vai vir até o final. Faz só uma demarcação aqui em cima, ó. Só pra marcar de leve. Tá vendo? Que é a mesma coisa, ó. Bem no cantinho aqui. Só um risquinho. Só um risquinho. Aqui em cima também. Só uma demarcação de leve. Viu? Ele vai ficar assim, desse jeitinho. A gente pode voltar o nosso extenso aqui. Fazer essa mesma sombra aqui, ó. Na lateral. Ó. Só um risquinho de leve em cima, ó, quase nem marca. Essa parte aqui de baixo, você pode deixar ela assim, ou você pode vir com o extenso aqui novamente, ó. Tá vendo? Só que um pouquinho mais para cá agora e fazer uma outra demarcação aqui. Tá? Mas dá pra gente fazer na pintura gestual mesmo. Se você achar difícil, tudo bem. Você marca aí o seu sua posição. Senão pode deixar como que tá. E agora você vem sombreando, ó, toda essa lateral aqui. Agora o lado de cá, tá vendo? Pode completar aqui embaixo. Agora você vai tirar o extenso e a gente vai vir agora com a pintura gestual. Então, lembra que eu falei que você pode deixar assim? Agora, com o pincelzinho chatinho aí, você vai vir aqui, ó. Vai fazer bem aonde ficou aquela demarcação, lembra? E você pode seguir aqui, ó, completar aqui embaixo. Tá vendo, ó? Você vai fechar em cima e vai fechar embaixo, aqui na divisão aqui, ó. Lembra que tem a divisão do batom? E dá uma esfumaçadinha de leve, bem de leve. Pra cá, pra separar a parte de cima da parte de baixo. Essa parte aqui, você pode decidir se você quer fazer a sombra pra dentro, ó. Tá vendo, ó? Ou pra baixo. Eu acho melhor fazer a sombra dele pra dentro, né? Em vez de pra baixo. Mas você pode fazer aqui também pra baixo. Segue esse risco aqui que você fez e traz a sombra pra baixo, pra aqui em cima ficar uma área maior de luz. Mas aí o que acontece? Se você trouxer a sombra daqui pra dentro, essa sombra de cá também vai ter que ser pra dentro, tá? Então só toma cuidado aí na hora de você separar essa sombra aí, ok? Então, ó, eu vou dividir a minha sombra para os dois lados, ó. Aqui eu vou fazer ela para baixo.
tal, ó. Eu vou fazer essa parte de cima, eu vou fazer a minha sombra pra baixo e pra dentro. E aí, o que que você vai fazer? Você vai deixar um risquinho pra você completar o meio. Vamos fazer aqui, ó. Fechar aqui o contorno do batom, lembra? Que tinha um batom aqui. Então, ó, você pode trazer a sua sombra pra dentro. Tô usando um pincelzinho chato, mas você também pode usar o pituar. Vendo, ó? Você também pode usar o pituar, se você quiser. Faz aí como você achar melhor, né? E vou separar aqui em cima também. Bom, bem aqui, ó. Tá vendo? Seguindo aquela primeira divisão que a gente fez. Tá bom? Puxa só um pouquinho da sombra pra baixo, só um pouquinho. E aqui você também pode fazer, ó, não chega até o final. Só uma demarcaçãozinha, ó, de leve. Tá vendo? Pra dar um aspecto que tem mais uma divisão aqui em cima. Você não risca até o final, tá? Só de leve, só para ele ficar uma aparência. Se você quiser, se você não quiser, você pode deixar como ele tava. Não precisa, tá? Vamos fazer a parte de baixo agora. Parte de baixo, a mesma coisa. Você vai só fazer um risquinho aqui em cima, lembra? Que essa parte aqui, ela tem que ser menor a sombra. Em cima e aqui embaixo, ó. Também não pode ser muito grande. Aqui você vem normalmente com a sombra. Do lado de cá também. Aqui você vem normalmente, faz uma outra demarcação, tá vendo? E vamos encaixar a segunda parte agora. Aí, cadê? A segunda parte, ela vai sobrar uma beirada aqui, uma nessa lateral. Mas é só você se seguir É mais fácil seguir pela essa borda daqui de cima do batom. Que você vê que ela vai encaixar aqui certinho. Aí você consegue achar a posição certa do seu estêncil. Então, ele tá aqui. Então, ele vai sobrar uma beiradinha aqui embaixo e uma lateral aqui em cima. A mesma coisa, ó. Agora você vem preenchendo, tá vendo? Agora a gente pode fazer uma sombra um pouquinho maior, ó. Ó. Marca aqui embaixo também. A gente também vai fazer essa separação aqui. Tá vendo? Aí ele vai ficar assim. Agora que você já sabe onde tá todas as partes do stencil, aí você pode aumentar só um pouquinho aqui, de leve, ó, tá vendo? Uma sombrinha de leve. Com o pincelzinho chato, a gente agora vai completar. Então, ó,
gente vai pegar esse lado aqui, ó, e vai só vir aqui completando, ó, tá vendo? E aqui também, mesma coisa que a gente fez ali em cima. A gente vai completar aqui, dar uma esfumaçadinha, ó, pra não ficar aquela coisa muito marcada. Tá vendo? Aqui a mesma coisa, ó. Na mesma direção. Na mesma direção do estêncil, você vai fazer outra marquinha aqui, ó. Deu pra ver aí, gente? Vai fazer uma linha aqui e uma linha aqui, ó. Tá? Aí agora a gente dá uma sombreada aqui. Então, depois que secar, você pode vir retocando. Espera secar, né? Porque a tinta ela sempre dá uma secadinha. Eu vou lavar o meu pincel agora. Eu não vou nem lavar, eu vou trocar de pincel que eu acho que é mais fácil. Pra ser mais rápido, tá? Mas se você quiser, você lava aí o seu pincelzinho. E a gente vai fazer o quê? Nós vamos retocar, ó, com o branco puro agora. Agora eu tô usando branco puro. Você vai vir retocando. As partes do seu estêncil. Então, ó, com o branco puro agora, onde tinha aquela luz, tá vendo? Você vai vir, ó, retocando ela. Tá? Mesma coisa aqui, ó, na lateral. Aqui no meio. Esse marrom provavelmente ele vai dar aquela secada e vai ficar meio desbotado. É só você vir retocando ele. Aí bem na linha aqui, lembra que a gente fez uma marcação aqui embaixo? Bem naquela linha, ó. Você vai vir também dando uma luz. Tá vendo, ó? Pode vir até o final aqui, passar por cima da cor que tinha aqui. Branco puro, tô usando. Embaixo, ó, mesma coisa, você dá uma marcadinha, ó, de leve, tá vendo? E vem riscando, gente. Foi o jeito que, se tem outra forma para pintar esse stencil, eu não sei, foi a maneira como eu consegui pintar, né? Pode ser que ele seja pintado de outra forma, porque não fui eu que fiz esse stencil, mas eu aqui nas minhas quebração de cabeça aqui para conseguir pintar, esse foi o meu resultado final.
Então, ó, todas aquelas partes que ficaram claras, eu tô vindo agora com o branco e retocando tudo. Bom, lembra aquela divisão que a gente fez aqui? Então, ela já tá aí, toda dividida. E toda a minha área que eu deixei a luz, eu tô vindo aqui com o branquinho. Para clarear ele mais ainda. Eu vou só contornar aqui agora, que apagou aqui, ó. Lembra que tem que ter o contorninho aqui para separar? É isso aí. Prontinho. Vou pintar esses batons. Vou pintar num tom só rosa, mas você pode usar aí o vermelho. Aqui eu vou usar o pink, né? Mas você pode usar um vermelho. Você que manda, só você encostar aqui, ó, tá vendo? Pode usar um vermelho. A cor que você quiser, né? Que batom ele tem de várias cores. Fazer igual minha filha fala quando ela tá pintando. Às vezes ela pinta uma cor de flor que não tem. Aí o pai dela fala pra ela, mas flor verde, filha, por exemplo, né? Aí ela responde pro pai dela, pai, a flor é minha, eu pinto na cor que eu quiser. Aí vale dar mão então, né? Então pinta aí da cor que você quiser. Então eu usei o pink, tô dando uma sombrinha de leve com o púrpura, certo? E aí você vai fazer o que agora? Você vai pegar a cor, pode ser um rostinho de boneca, um rosa bebê. Esse aqui que eu tô é rostinho de boneca. Mas pode ser um tutti-frutti, um rosa bebê, pode ser. E o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer, ó, a gente vai separar. Você vai imaginar uma linha, ó, bem aqui, ó, dividindo o batom, tá vendo? Viu? E vai fazer o quê? Com bem pouquinha tinta no pincel, aí você dá uma puxadinha assim para baixo. Faz aqui um risquinho, não precisa chegar até o final, tá bom? E puxa para baixo. Dá uma esfumaçada aí para baixo, né? Eu tô usando o rostinho de boneca, mas você pode usar aí o tutti-frutti, o rosa bebê, qualquer um. A mesma coisa aqui, ó. Também a gente vai dividir o lado de cima do batom. Vou aproximar aqui para vocês verem. Ó. Viu? E vai puxar aqui para baixo, ó.
É só uma luz de leve. Essa luz do risco, ela tem que ficar mais forte que essa sombra. Então, você risca e vem limpando o seu pincel, entendeu? Você risca aqui primeiro, ó, depois vem limpando o pincel. Vou só retocar aqui a parte de cima, porque ele cobriu demais, tá vendo? E a gente pode pôr uma estampa, né? Nesse extenso, né? Pra ele ficar mais bonitinho. Eu só vou dar uma retocada aqui, que ele, você tá vendo? Conforme a gente foi pintando, ele foi apagando. Então, só vou voltar aqui, ó. E vou dar uma retocada, porque ele já tá começando a apagar. Ficar apagadinho. Cima também, ó. Viu? Pra ele dar uma destacada de novo. Aí a gente pega lá o pincelzinho e completa aqui também. Pronto, deu uma tocada nele aqui. Aí eu tenho aqui, ó, esse stencil, que ele é uma estampa de oncinha, né? Esse aqui é da Opa, não é da LitoArte, mas a LitoArte também tem, tá? Caso você não tenha aí, você queira, a LitoArte também tem. Então você pode, ó, usar ele para dar uma enfeitada aqui, né? Dá uma aspecto aí feitadinho, que a LitoArte parece que o da LitoArte ele é mais pequeno. Você pode dar uma enfeitadinha aí ou deixar sem, né? Aqui é só uma ideiazinha aí. Deu uma secadinha, a gente volta aqui de novo. Eu vou voltar aqui agora com o pincel filete. Nessa bordinha. Eu tô vindo com o pincel filete. E eu vou marcar aqui, ó. Bem pouquinha tinta. Tá? Bem pouquinha tinta agora. Quase nem tinta no pincel. Só pra você fazer uma sujeirinha. Viu? Mesma coisa aqui, ó. Agora sim. A gente pode fazer um brilho aqui no batom, ou aqui, ou do lado de cá. Deixa eu ver de que lado que eu vou pôr. Desse lado mesmo. Ó. Aí agora já é mais forte, né? Não é só uma sujeirinha. Aqui embaixo também. Feito isso aqui, gente, se você quiser, para deixar
bem marcadinho o seu trabalho. Você pode fazer o quê? Você pode pegar um pincel bem pequenininho, desse chatinho mesmo. Nesse caso aqui, eu recomendo um pincel que ele tem uma cerda mais dura, tá? E você vai fazer o quê? Você vai pegar esse pincelzinho chato, bem pequenininho. Vai pegar o preto. E nós vamos dar um pouquinho mais de sombra só em alguns lugares. Então, tira bem o excesso do pincel agora. Ó, tira bem, tá? Só uma sujeirinha de nada. Tá vendo aqui, ó, na divisão do estêncil, ó. Você vai riscar. E você vai dar só um pouquinho de sombra. Aqui em cima. Aqui em cima, ó. Seguindo todo o desenho, tá vendo, ó? Ele tem uma risca aqui contornando. Mas é só uma sujeirinha de nada. Quase nem aparece. Tira bem o excesso de tinta do pincel, tá vendo? Faz só uma sujeirinha de nada. Ele quase nem aparecer. Em cima, ó, na bordinha também. Vendo? A gente não vai marcar tudo o batom inteiro, só algumas regiões. Só pra dar um destaque, pra de repente separar uma linha. Tá vendo, ó? Não deixa o seu preto pegar na cor clara, tá? Se você for colocar, você não deixa o preto pegar na cor clara, tá bom? É só em cima do marrom que você já colocou. Então, se você for acrescentar o preto, é só onde você já pôs o marrom, mais nenhum outro lugar. Então tá aí, meninas. Rapidinho, espero que vocês tenham gostado. Tomara que eu tenha conseguido passar para vocês, né? Não esqueça de dar o seu joinha, que isso ajuda muito o canal a crescer. Se você ainda não se inscreveu no canal, corre aí, se inscreve, clica no sininho para você receber todas as novidades. E mais uma vez, obrigado por vocês estarem aqui comigo. Um ótimo dia. Eu ainda vou fazer mais um videozinho ensinando a usar estêncil da opa, uma flor da opa, para fazer ele usando com uma. Fazer uma flor com rosa dobrada, né? Mas isso aí eu vou gravar aqui e vou passar para vocês, ok? Beijo, ficam com Deus.